Olá, meus amigos, Roberto Lira Notícia, trazendo uma dica maravilhosa para vocês de refeição. Olha só, gente, restaurante e pousada Santana Grill com essas delícias. Essa aqui é para mim, viu? Já já a gente vai saborear. É, Santana Grill, melhor self-service para o almoço e também para o jantar. Olha só quantas delícias. Aqui você confere feijão de diversas formas. E ainda aqui, ó, verduras, legumes, que há de melhor. Quentinha só R$16, a mini quentinha só R$9. E o WhatsApp é o 99710-7104. Restaurante e pousada Santana Grill. Inclusive funcionando à noite também com o que há de melhor. Muitas delícias.